Temos vivido momentos tão difíceis, né? Acho que poucos de nós imaginavam passar por um momento assim. Mas, às vezes a gente pensa que não tem esperança. Dá um aperto no coração, a gente vê um amigo sofrendo, às vezes algum parente muito próximo indo. É bom sempre lembrar que a gente está neste mundo aqui, você que é da MPC, que a gente está neste mundo aqui de passagem, né? E quando tudo está escuro, existe uma esperança, né? Cristo é a nossa esperança, Cristo é o nosso motivo de viver, é a nossa alegria. Então, a gente queria deixar para você uma canção que o Expresso gravou há muito tempo atrás, feita pelo Carlinhos Veiga, e que fala exatamente sobre isso, sobre a esperança, que vem a esperança, né? E vamos viver a esperança. Existe esperança. Vemos tantas guerras de desamor, essa geração que está aí sem uma herança. Até a força que era pouco lhe restava foi diluída, esgotada. Até o sol que todas as manhãs iluminava, parece que resolveu não mais nascer. Esperança, eu peço esperança. Já não existe motivo, razão para lutar. Esperança, eu peço esperança. Já não existe motivo, razão para lutar. Mas quando já tinha entregue as minhas forças, percebi que existia ali no fundo uma luz, alguém que sempre eu havia rejeitado, alguém que sempre havia eu feito descaso. Brilhou sua luz, me deu razão para viver, força para lutar, brilhou sua luz e todo um jardim a florescer. Meu coração se encheu de esperança. Esperança, brilhou a esperança. Cristo meu motivo, Cristo razão para viver. Esperança, brilhou a esperança. Cristo meu motivo, Cristo razão para viver. Esperança, brilhou a esperança. Cristo meu motivo, Cristo razão para viver. Esperança, brilhou a esperança. Cristo meu motivo, Cristo razão